Olha aí, galera. Estão vendo? Ó, nesse quadro, de baixo acima, ó. Pode bater o esquadro que tá retinho. Então é isso aí, manter o sabre sempre dentro da canaleta. Vai descendo aqui, ó, na linha. E imaginando visualmente aqui, ó, vendo, quer dizer, é, a linha do esquadro. Você vê que entrou um pouquinho, você sai um pouco. Então você tenta sempre manter o sabre retinho e vai passando ele sempre dentro da linha. E mantendo o sabre no rumo da linha, que aí você não perde nem para um lado nem para o outro. Entendeu? Vamos aí mostrar mais para vocês, até finalizar isso aqui. Leve afiadinha para não perder o fio. O vídeo de hoje foi bem um tutorial para ajudar aí quem tá começando, né? Olha só, o terreno tá inclinado assim, galera. Muito ruim de trabalhar num terreno inclinado. Ah, tô descendo assim, ó, pra vocês terem ideia. Mas olha a qualidade das peças. Olha aí. As tábuas retinhas, limpas, esquadrejada, que é o mais importante, ó. Todas da mesma espessura. Isso que é o importante. Outra dica que eu esqueci de falar, por exemplo, você marcou. Deixa eu ver se eu consigo tirar uma peça aqui pra exemplificar pra vocês. Ó, vamos supor, você marcou a linha aqui, né? Você fez a linha desse lado. Então você começa sempre de lado da linha, ou do lado esquerdo ou do lado direito, tanto faz, o lado que você achar melhor. E você sempre marca a próxima, se você for marcar tudo uma vez, marca pelo menos um centímetro a mais do espaço que você quer, né? Por exemplo, aqui, eu queria tábuas com 3 centímetros. O que que eu fiz? Eu vou marcando, eu corto um e marco, corto um e marco, para não dar erro, né? Eu acho melhor assim, que aí todas ficam com a mesma espessura. Aí aqui, por exemplo, marquei desse lado, cortei, beleza. Aí já vou e marco do outro lado.
com uma margem de erro de 5 centímetros, porque geralmente a gente vai aplanar uma peça como essa, vai lixar, então ela, você vai perder aí pelo menos 2,5 milímetros de cada lado, ou seja, meio centímetro no total, certo? Então é basicamente isso, galera. É isso aí, a máquina mais top que eu já tive, melhor custo-benefício, estilzona, braba. Olha isso, que show, máquina fantástica.